Olá, meu nome é Lorena, sou aluna do Laboratório de Mastozoologia da UFRJ e vou apresentar o trabalho Composição Específica e Cariotípica dos Molossídeos na Amazônia e na Mata Atlântica brasileiras. Estudos filogeográficos de diversos grupos animais apontam a existência de conexões antigas entre a Amazônia e a Mata Atlântica, que datam do Mioceno Médio, e conexões recentes, que datam do Pleistoceno. Essas conexões florestais teriam sido perdidas por conta dos processos de glaciação e interglaciação que ocorreram nesse período, interferindo na composição e no processo evolutivo de populações de diferentes espécies. Dentro da grande biodiversidade brasileira estão os molossídeos. Eles apresentam hábitos retívoro, a cauda longa e espessa que ultrapassa a borda do Europatágio, as orelhas achatadas e posicionadas frontalmente, conferindo maior aerodinamismo, e as asas longas e estreitas, que permitem um voo rápido e manobrável. A família, distribuída globalmente, possui cerca de 100 espécies e no Brasil é amplamente registrada. O fóssil mais antigo para o Brasil é Mormopteris faustoi, encontrado na bacia de Tremembé, em São Paulo, datando do Oligoceno. Visto isso, nossa hipótese é que a separação das florestas úmidas brasileiras pode ter influenciado a composição de espécies da Amazônia e da Mata Atlântica, levando ao acúmulo de variações cariotípicas. Nossos objetivos são realizar um levantamento da composição de espécies de molossídeos que ocorrem na Amazônia e na Mata Atlântica e investigar se elas apresentam diferenças cariotípicas em função do distanciamento geográfico de suas populações. Para isso, realizamos uma pesquisa bibliográfica dos dados biogeográficos e cariotípicos e fizemos uma análise comparativa desses dados. Como resultado dos dados biogeográficos, tivemos que das 32 espécies, 3 ocorrem só na Amazônia, 2 só na Mata Atlântica e 20 ocorrem nos dois biomas, chamando atenção para Molossops neglectus, que só foi registrado nas florestas úmidas. Duas espécies não apresentam ocorrência nem na Amazônia nem na Mata Atlântica. Dos dados cariotípicos, obtivemos que de 32 espécies, apenas 9 têm cariótipos de espécimes coletados no Brasil. Dentre essas, 3 possuem estudos para a Amazônia e Mata Atlântica. Duas, Sinomops planirostris e Eumops perotes, apresentam diferenças cariotípicas entre os dois biomas. Três espécies possuem estudos apenas para a região da Mata Atlântica e uma apenas para a Amazônia. A partir desse trabalho, observamos diferenças significativas na composição de espécies de molossídeos nos biomas brasileiros, bem como padrões disjuntos promissores para o estudo de variações cariotípicas, como, por exemplo, Molossops neglectus. Apenas duas espécies apresentaram diferenciação entre cariótipos da Amazônia e da Mata Atlântica. No entanto, isso pode estar relacionado à escassez de trabalho, existindo a necessidade de realização de mais estudos cariotípicos de molossídeos no Brasil. Gostaria de agradecer às instituições de apoio, a equipe do Laboratório de Mastozoologia e o Simpósio Fluminense de Zoologia pela oportunidade de apresentar esse trabalho.